Galera, estamos aqui no Roblox para jogar um jogo que a cada segundo que passa, a gente ganha um bloco. E a gente tem essa torrezinha aqui atrás que ela vai crescendo, crescendo, crescendo e vai ficando maior. Mas como vocês podem ver, ela tá crescendo. E eu tenho uma espinha gigante que tá aqui em algum lugar na minha cabeça, dá pra ver a espinha gigante. É pra vocês repararem, tá ligado? Mas tudo bem, nossa torre tá crescendo, estamos 77 blocos e construindo. Eu não sei basicamente o que eu tô fazendo nesse jogo, tá ligado? Tipo, eu vou estar no fim fácil, mas tô aqui. O que é isso? Melhorar a torre, 250 blocos, beleza. Aqui é basicamente uma casa em Minecraft que eu tô fazendo. Enquanto tem outros caras... Peraí, outros caras que estão... Meu irmão, o que é isso aqui, rapaz? O que é isso aqui, rapaz? Dá pra subir? Dá. Meu Deus! Meu Deus! Eu sou o João Vitinho do bloco. Que rápido que eu subi. Dá pra ver minha foto aqui na esquerda? Ok, pessoal. Vocês viram minha foto aqui, cresceu bastante aqui na esquerda. Olha ali. Agora se eu cair, eu vou pro zero. Tá, tá. Tem gente grande aqui nesse jogo, né? Beleza, beleza. Já que nossa torre tá construindo, ela tá ficando grande. Mas a gente tá bem devagar, né? Aqui no meio, temos uma loja. Olá, loja. Tudo bem? Prazer, João Vitor. Vamos chegar aqui. 500 blocos, eu compro um ovo de pet. Tá, eu não tenho 500 blocos nem ovo de pet. Quem é você? O cara tem um andar de 400. Meu andar tá quanto? 3? Eu tenho 3 de altura da torre, meu amigo. Tá bom, a gente tem um mascote. A gente tem pet nenhum, velho. Mas eu não preciso ter um código pra gente, né? Tá, eu achei dois códigos aqui, galera. Vou botar e ver se eu ganho alguma coisa. Eu não sei onde eu boto código, tá? Não sei onde... Oh, meu Deus, minha torre cresceu. Peraí. Minha torre cresceu. Isso aqui é interessante. Só cresceu mesmo. Tô com 4 dados de torre. E não tem código aqui, não, né? Tem código aqui, não. Tem código? Jogo? Me dá códigos. Onde é que eu colocaria código? Que... Código, isso é meu usuário do Twitter, vou botar. Aí ganhei blocos, eu nem sigo os caras, tá ligado? Mas eu ganhei, tá tudo bem. Jogo, você tem códigos? Eu ganhei 300 blocos só porque eu joguei. Os caras estão pra entrar no grupo. Eu quero, jogo, me dá algum benefício, jogo, sem ter que entrar em grupo ou fazer qualquer coisa possível do mundo aqui. Não tem nenhum códigozinho pra mim. Renascimento, não, renascimento. Meu Deus, a torre subiu, clique em renascimento, a torre sobe. Não tem código nenhum, mano, eu pensei que tinha código. Eu pensei que eu era feliz, não tenho. Aqui é pra ir pra torre, eu spawn, não tem. Galera, eu percebi uma coisa, vocês vão ficar bravos comigo. Se eu clicar vai mais rápido, tá, estamos em 180, clicar e melhorar a torre. Torre de madeira. Mas por que a minha torre voltou do zero? Isso aqui tá errado. Não devia ter voltado do zero. Mano, qual a vantagem de minha torre voltar do zero? Mano, eu não tenho vantagem. Eu não queria que minha torre voltasse do zero. Tipo, eu tô com muita altura. Será que ela constrói mais rápido agora? Não sei. Deixa eu ver se aqui é o quê? Pet do ano novo. 3.400 Robux, mano. Esse pet aqui, pô, pelo menos é um exclusivo. Acho que exclusivo dá. Vai, vamos pegar esse pet exclusivo aqui, vamos ver se ele é muito bom, se é bom. Ah, meu dinheiro. Tá, pegamos um pet aqui, vamos lá, mascote. Pá, 25. O que acontece? Ah, eu ganho por toque agora 25 blocos. Caraca, esse pet é muito bom. Meu Deus, eu consigo comprar um pet pequenininho? Um pet fraquinho, um pet inicial. Vamos pegar um pet inicial aqui. Cadê o jogo? Me dá um pet inicial. Jogo, tá mandando, deve seguir, virei exo e tentar novamente. Jogo, me dá um pet, jogo. Me dá um pet, jogo, tô pedindo um pet comum. Jogo, me dá um pet comum. Jogo, me dá um pet comum, jogo. O jogo não quer me dar um pet, mano. Tá, isso aqui, 50 mil. Mano, 3.500 eu compro um pet melhor. Deixa eu juntar aqui 3.500, vai. 3.500, vamos comprar esse pet melhor aqui. Mano, não vai! Eu tô muito triste. Eu não consigo comprar pets. Reinicia. Ah, morri. Morri, mas... Passo bem? Eu não morri. Ah, bugou tudo. Tá, voltei no jogo. Vamos ver se desbugou e agora eu posso comprar meu pet de 500 reais. Aê, desbugou. Obrigado, jogo. Pet aranha. Mano, pet aranha, mano. Me dá 1.1 bloco. Tá, esse pet aqui vai vir quem? Acabou meu dia, peraí. Peguei. Peraí, viu o lendário que é 10% de chance? Aí, foi muita sorte. Aí, um ponto... Mano, não vale tanta pena assim, tá ligado? Quem sou eu pra julgar? Mas tá tudo bem, nossa torre está crescendo. Cadê? Minha torre tá aqui, ó. Minha torre. Ho, ho, ho. Minha torre com meus pets poderosos. Cara, mas eu dei uma pensada aqui pelo... Assim, ó... Eu queria comprar esse pet aqui, tá ligado? Mas eu preciso que vocês deixem um like no vídeo. Que eu vou gastar de Robux agora, né? Brincadeira não, galera. São 3.500 Robux. Eu preciso que vocês deixem um like no vídeo, tá, galera? Então quem é novo no canal aí também se inscreve. Porque eu vou comprar esse pet aqui, velho. Comprei. Vamos lá. Vamos ver se ele é bom. 100. 100. Com licença aqui. O que é ofício? Tá, equipamos. 100. Ele me dá 100 blocos a cada vez que eu clico. Vamos lá. Meu Deus. A torre foi embora. A torre tá crescendo muito rápido, galera. Eu posso melhorar aqui a torre. Botar ali 1.000 blocos, deixa eu ver. 7.500. Ah, eu tenho que comprar um de pedra, tá? Comprei outro. Não, peraí. 5.000. Pronto, comprei outro. Temos uma torre de neve agora. Minha torre de neve. Essa aqui é de areia, né? Essa de areia é boa? Não sei, parece ser boa. Mas enfim, a gente comprou um dos plaids exclusivos do jogo, né? Todo mundo pode ter. Meu dinheiro. Tá bom, estamos com 10 mil blocos. Cara, 10 mil blocos é muita coisa. Então é 3...
Nossa senhora, deixa eu mudar a torre, peraí. 7 mil, próximo é 15 mil. Torre de obsidiana. Essa torre de areia de quê? Torre de areia? Eu não tenho mais torre de areia. Areus, vamos subir, galera. Torre de magma. Tamo subindo tudo, amigos. Tá, galera, a torre tá muito alta e eu vou dar um para mais uma vez, que é de 15 mil blocos a torre de areia vermelha. Beleza, areia vermelha. Nossa senhora. Tá, de todas as torres, a minha é a que tem mais capacidade de ficar grande. Tá crescendo a torre aqui, galera. Tá crescendo muito minha torre, ficando muito grande. E vocês não vão poder abrir esse baú aqui também, que é um bônusinho, mas também, também. Assim, posso comprar outros pets também, né? De 3.500, quanto é aqui? Isso aqui, moço, você tá na frente do meu... Moço. É 100 mil aqui, moço? Não dá pra comprar. Então, eu comprei. Mítico Mooncase? Deixa eu ver. É 3.5. Tá, eu vou tirar o do polvo, desequipar e colocar o do dragão. Boa, vamos botar. Pronto. Como é que tá indo aqui? Tá indo aqui. Eu posso clicar não, não. Tem que entrar no grupo mais, cara. Tá, tô crescendo. Pode ser que a torre tá crescendo. Quanto é o próximo upgrade? Vamos pra base. E cadê o upgrade? Cadê o upgrade? O upgrade agora é 20 mil blocos. Opa, tô de verde. Qual o benefício da torre mudar, mano? Vou contar um negócio pra vocês, sério. Qual o benefício da torre mudar? Não sei. É só, tipo, belezinha? Tipo, beleza, a sua torre tá mais bonita. Haha. É isso mesmo. Se for, eu vou ficar muito triste. Eu posso dar rebuff também, né? Comprei. Pera aí, agora tem... Agora tá funcionando na base. Pera aí, rebuff. 9 mil, 2 blocos por segundo. Isso aqui já é bloco por segundo, galera. Isso aqui já vale a pena. Deixa eu dar uns rebuff aqui. Pera aí, 16 mil. Vamos pro próximo. Pro próximo. Pronto, galera. Mais um rebirth. Nossa torre tá ficando muito grande. Estamos vendo blocos por segundo. Tá muito rápido essa torre aqui, galera. Nossa senhora. Pera aí. Mascote. Tem alguma coisa que eu posso fazer aqui? Não, não, não. Isso aqui já foi. Ah, toda vez que eu olho, eu fico triste. Vamos pra torre, galera. Vamos pra torre. A torre tá crescendo. A torre tá crescendo. A torre tá ficando gigante, galera. Tá ficando gigante. Vamos, torre. 25 mil já consigo comprar. Mano, qual o benefício de melhorar essa torre? Tá, eu vou ver. Pronto. É 25 mil a torre. Mas essa torre verde tá tão bonitinha, né? Verde é minha cor favorita. Vocês estão vendo? Minha camisa é verde. Então é minha cor favorita verde. E eu não queria trocar pra qual cor? Torre de cor. Mas tem esmeralda ali, esmeralda, eu acho que esmeralda vale, pode valer a pena, né, já que ele tem que upar. Tá, vamos fazer um teste, a gente tem que decorar agora. Temos 4 blocos por segundo e aqui tem 128.5, vamos melhorar. Mudou nada, tipo, não mudou nada, é só tipo comprar uma torre mais bonita, é sério isso? É tipo, sério isso? É só pra mostrar que minha torre é mais bonita que o normal. Jogou, é sério isso? É, galera, eu acho que é sério isso aí mesmo. Tudo bem, a gente comprou uma torre aqui pra nada, vou ficar com o meu verde então. E vamos upar bastante agora. Eu caí! Voltei, estou bem. Vamos lá, mais um rebirth? Não, é muito caro. Vamos upar. Seguinte, galera, cheguei numa altura, foguete, eu tô, tipo, num foguete gigante, uma nave. Como é que tá isso aqui? Tá grande. Eu tô em 125 mil blocos e ainda não sou maior, porque tem um cara maior que eu. Meu Deus do céu, olha o tamanho da minha torre, galera. Olha o tamanho disso aqui. Tá, eu posso dar rebirth, né? Vamos lá. Rebirth perco meus blocos? Acho que não, né? Não perco, mas eu volto do zero, beleza. Dá pra dar mais um rebirth? Mais um. Poxa, convidei o Batas pra jogar. Mais um. Tá, eu ganho 7 blocos por segundo ainda. E aqui tem... Mano, por que tá dizendo melhorar a torre? Isso aqui não melhora a minha torre! Não faz sentido pra mim, galera. Não faz sentido nada isso aqui pra mim. Vamos lá, mais um. Beleza. Torre de magma. Eu basicamente ganhei uma conquista aqui. Parabéns, então, torre de magma. Ah, legal. Parabéns. Não muda nada. Não muda nada. Literalmente, não muda nada. Não muda nada. Cara, eu tava vendo esse pet aqui. Como ele é, tipo, raro... Se eu tivesse dois... Não, mentira. Não vou pegar dois desse pet, não. Porque, galera, não faz isso comigo. Deixa eu ver se tem um pet aqui de 100 mil. Eu vou juntar pra esse 100 mil aqui. Vamos ver se ele vai... Vai ser bom, né? Ovo de Atlântida. Vai ser legal, vamos estar 100 mil. Chegamos em 125 mil, galera, pra comprar o bloco, o patch de Atlântida. Vamos ver se vai valer a pena. Épico, ok. Épico é 8%, beleza. Vamos ver se ele é bom. É, melhor que a Mooncase aqui, desbloqueio de equipar, eu equipei aqui, pronto. Trio gelado. Trio gelado, épico. Foi bom. Até confundi, eu peguei. Eu pensei que tinha pego esse, eu peguei esse aqui, é 12%. Beleza, mas tá bom. Cadê a minha torre? Olha ela aqui, ela funcionando aqui, galera. Agora vamos tentar chegar no espaço. Deixa eu ver o rebirth que eu tô em aqui. Eu tô com 57 mil de rebirth. Tamo com um pet bom, dá pra gente subir até o céu. Mas antes a gente tem um presente pra pegar. Peguei o presente, é 25 mil blocos só. Balloon Buddy, é um pet novo? É um pet novo, mano, 1.25! Que pet ruim! Ah, tudo bem, vamos crescer a torre, galera, até o espaço agora. Quando chegar no espaço eu vou. Enfim, galera, estamos chegando no espaço, olha isso aqui. Estamos no topo do universo, mano. 250 mil blocos. Olha isso aqui. Mano, ele tá muito alto. Esse aqui é o máximo? Estamos chegando na órbita. Cadê? Tem um planetinha. Aquele é Saturno. Saturno é que tem os anéis. É isso mesmo? É ele mesmo? Não sei, mas estamos chegando nele. Cadê, meu amigo? Chegue. Bora, meu amigo. Chegue. Estamos chegando. Não vou chegar hoje não, velho. Tipo, quer dizer, a gente já chegou ou a gente tá chegando? Porque o pontinho é tão pequenininho, não dá nem pra saber se a gente chegou, se tá chegando, tá perto. Meu Deus, eu vi um cara explodindo ali. Meu, o cara voou ali.
Tá acontecendo, o cara tá aí. Tá bom, eu acho que a gente chegou, né, galera? A gente chegou no espaço. Peraí, vamos descer. Meu Deus, meu boneco capotou. Levanta, mano. Fica triste, não. Levantei, vambora. Subi. Subi. Ó, meu zagueiro, sobe. Vambora, vambora, vambora. Bum. É, não acontece nada, não. Pra mim a gente ia sair voando, mas o cara ali também tem... Meu amigo, aqui eu não tô no topo não, eu não tô no topo não, a galera tá no mais topo que eu aqui. Pera aí, aqui é brincadeira já, né? É brincadeira isso aqui, né? Vamos subir mais. Galera, tô tentando subir aqui muito rápido, mas não dá, esses caras são muito bons. Eu vou fazer o seguinte, então, vou subir na torre deles. Fica vindo na minha torre pra quê, então? Ai, meu Deus, pera aí. Meu Deus, que perigo. Vou subir na torre desse cara aqui, né? Tá aproveitar aqui, né? Vamos subir, vamos ver o quão alto a gente chega. Vamos subir, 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 subir. Subindo, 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 subindo. Chegamos ainda não, peraí, pô, que viagem é essa? Chegamos no topo da torre do cara aqui. Nem a minha torre, mas eu subi aqui. Torre de Pedex. E do cara, eu tenho outro cara ali subindo também. Meu amigo, essa torre é muito rápida. Meu Deus, eu tô dentro dela. Eu fui preso, galera, eu fui aprisionado nessa torre aqui. Socorro, socorro, mano. E aí, mano? Mano, me ajuda. Mano, eu tô preso. Mano, eu tô preso. Meu Deus. E aí, você daqui? Meus pés tá aqui. E ninguém vê o chat. Aperta. Ah, tá. Tem um botão pra apertar. Tá tudo bem, pessoal. Tudo bem, pessoal. Mas se eu der um rebirth aqui, eu volto pra minha torre do início. Melhor a torre é sempre aquele negocinho. A gente melhora a torre, mas não vale tanto a pena. Obsidian. Cadê aqui? Diamante. E a última é de torre de gemas. E essa seria a última torre poderosíssima. Mas nossa torre ficou muito maravilhosa hoje, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Gostou do seu like? Não se esquece. Sério, dá um like aí. É muito importante no canal. Valeu, beijo. Até mais. Fui.